A Batalha do Dragão foi excepcionalmente incrível e engraçada. Eu acho que vocês vão curtir bastante. Então assiste aí até o final, que vocês vão dar muita risada, eu garanto pra vocês. E antes de começar também, eu já peço pra vocês deixar o like no vídeo e se inscrever no canal. Bastante pessoas assistem o canal, mas não se inscrevem, então dá uma força aí e se inscreve no canal se você curtir o conteúdo. Se você não curtir, deixa o dislike também, o importante é participar. Deixa um comentário também que vai ajudar bastante, vai me ajudar a melhorar cada vez mais. Então sem mais delongas, bora pro vídeo, rapaziada. Espero que vocês curtam. Bora, bora, todo mundo aí, bora. Ah, tem curso de ordem. Quer comer, Cacer? Bora, bora. Uma ponta aqui, uma cada prey, ponta prey, aqui, todo mundo tá comido, saturação no máximo. Todo mundo prey, prey aí, bora, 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 meu bora, prey, bora, prey. Aí, ó. Oh, oh, meu Deus, bora, mano. Bora, mano. Vai, mano, coloca o oi, mano. Bora lá, bora lá, bora lá. Quem vai primeiro? Ai. Qualquer um. Vai, já coloca o último. Olha lá, Zelinho, boa sorte, meu filho. Vai, rapaziada, vai, rapaziada. Vai, rapaziada, vai lá, vai lá, vai lá. Gente, sai, mano. Falou. Sai, bloco. Ah, não! Ai, o bicho tá ali em cima. Então, quem quer matar? Meu Deus, não, mano, ninguém faz graça agora. Ninguém olha pro ele. Eu já fui pra baixo. Vai, vai, vai. O Shrek boxeador tá aqui, mano. Pode ir. Ai, calma, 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 calma. Tá lag, deu uma lagada, velho. Tá girando o mundo, galera. Não vou voltar ainda, não. Tá girando o mundo. Pegar o arco e flecha na mão. Aí, três laço aqui. Dá aquela comida. Mano, peraí, peraí. Olha minha tela, olha minha tela. Ô, Gil, isso é muito bagulho, mano. Eu tô parte do dragão. Na moral, olha esse fogo, mano, que bonito. Meu mano, Deus, que agonia esse barulho, velho. Gente, não olha pro Enderman. Pelo amor de Enderman. Olha aí, ó. Entra aqui todo mundo, pega umas pérolas, porque o lag não dá pra confiar no MLG, tá ligado? Não dá pra confiar no MLG. Alguém tem pérola aí, porque eu não tô conseguindo pegar uma, mano. Já vai trocar isso, mano. Aí já era, falou pra vocês, mano. Eu vou matar o dragão, carai, não vou esperar, mano, não, mano. Eu não tenho uma pérola aqui, mano. Calma aí. Eu não tô vendo. Nossa, nada. Velho, já peguei gameplay aqui, ó. Ó, o precoce aqui do aqui servidor. Mesmo. Ô, mano, como que eu sei quando o bagulho explodiu? Vocês já explodiram o bagulho? Não sei. Ele explode. Sim. Ele vai explodir. É pra explodir, né? Pra mim não tem os cristais, só tem pegando fogo só. Então, como que nós sabe? Mano, vocês não estão vendo cristal, não? Não. Não. Meu, tá. Vai lá, Gelo, você quebrou o cristal, então. Eu tô sem um arco, eu tô não subindo aqui. Não, velho. Eu vou ficar atirando pra caramba uma hora e eu espero que ele quebre. Filhote, se a gente tá subindo aqui igual um louco, mano. Ó, tô batendo. Mano, vocês estão dando muito dano. Tá pegando fácil. Pérola aqui, mano. Pô, oh, será que a gente deu sorte? Meu Deus do céu. Mas já? Nossa, ainda bem que tinha uma cama aqui. Esse cristal, bora espancar ele, bora espancar ele então. Tá sem cristal mesmo. Tá sem cristal? Tá sem cristal, mano. Tá sem cristal? Na braba? Na braba? Ixi. Quando você tá matando o cara, eu tô matando o Ender aqui, mano. Caraca, gameplay então, mano. Ô, corre aqui, Castor, você colocou teu spawn lá fora. Caramba, mano, não. Tá sem cristal, isso aqui é mentira. Eu dei sorte, mano. Porque eu fiquei na mano! O Dudu nasceu sem cristal, cara! Isso, mano. Muita prejuízo. Gente, trouxeram os frascos pra pegar o papel? Não, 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 ninguém trouxe não, brother. Ninguém trouxe não, ninguém trouxe não. Ah, mano, eu já dificultei daí. Ninguém trouxe, ninguém trouxe. Os bichos estão me batendo aqui, velho. Socorro! Socorro, morreu! Eu morri sem pegar o cristal! Tô tentando te cara, mano! Mano, nós não somos sem cristal, os moleques tá morrendo ainda, velho. Vai morrer, calma aí. Meu morre, Deus, morre. Mano. É que tem muito Ender batendo em mim, mano, valeu! Aí, tiraram minha água aqui! Tiraram minha água aqui! Não pega meus itens, tô voltando aí, mano. É, tô deixando minha estamina. Gente, a gente tem que dar um som no dragão, viu? Não pega meus itens, tô chegando aí. Cadê o dragão? Pô, quem quer comprar bafo do dragão aí, mano? Quem quer comprar bafo do dragão aí? Tem um monte aqui, mano. Não tem curso. Tá vendo, Ruber? Aí, mano, aí, ó. Não pula, senão você vai jogar. Não pula, velho, vai jogar, mano. Eu tenho Enderpeel pra jogar. Calma, deixa ele no botão. Ai, gente, acaba, tá quase. Bora, vai acabar. Mano, eu espero os outros, mano. GG, easy, bro! GG! Aí, mano, mano, eu queria salvar aqui. Mano, eu matou ele!
XP! Cadê? Não tem XP não, mano? Poxa, eu peguei nada, mano. Eu peguei tudo! Bem feito! Cadê o ovo? Os caras venceram o Ender e eu tava sobrevivendo ali, querendo... Ah, tá louco. Peguei 68 níveis. Mentira. Tá aqui do lado, tá aqui o maluco lado. Pegou todos os XP, mano. Mano, veio uma bolinha aqui no ovo, mano. Tá aqui, ó. Veio tem uma bolinha só de XP, velho. Aqui, ó. Clicou, velho, no bagulho. Cadê? Ô, agora perdemos. Ah, não, tá ali, ó. GG, pegamos. Aê. Ô, pera aí, mas com quem vai ficar esse ovo? Comigo, né? Por quê? Vai ficar no centro do nosso comercial. Gelo. Peguei no vazão, mano. Não, foi GG. Cadê? Tá com gelo. Ô, gelo, volta aqui. Vamos atrás dele. Nossa, mano, Charlie. Esse robô e Lightning. Mano, eu tô me sentindo mal porque peguei de todo mundo. Bora atrás de Lightning então aí, ó. Já mano, tá todo empolgado. Eu gravei, mano. Porque foi o episódio ficou muito pequenininho. Uma bolinha, tá ligado? Então, eu pulei e peguei ela, mano. Salve. Que isso? Aqui, ó. A boca fica mexendo, mano. Mano, você já. Caramba, já foi. Mano, o corno tá atrás de mim, alguém sei nem o que é isso. Vou lá com os caras lá, mano. Eu tenho um ND pior aqui, só tô esperando vocês. Tá, vou lá pro... Me dá uma. Cadê você? Cadê vocês? Tem um ND pior aqui comigo. Tô indo aí, tô chegando aí. Tô super pobre. Ai, que medo, quase caí. Cadê você, ô... Mano, pra baixar. Eu tô vendo você aí. Nossa! Do nada! Nossa, mano! Dá uma ender pill aí. Pega aqui. Que susto, mano. Itens, né? Eu tô com duas já, mano. Mano, foi mal, velho. Eu vou botar água. Boa. Desce. Boa. Cara. Mano, alguém salvou aqui mesmo. Tem um bloco pra colocar no chão. Eu quase me jogo pra Narnia. Aqui, eu tô aqui embaixo. Mano, que susto que eu tomei. Ô, Lu, sou Lu, só aqui embaixo. Desgraçado. Nossa, é foda, né? Vamos subir nessa água aqui, ó. Não tira essa água. Ah, mano, vai. Suicide. Delícia explorar o Ender no multiplayer. Não tem nem o Enderman perto de mim. Nossa, que da hora. Nada, tá tudo aqui. Eita. Tá tudo comigo, mano. Esqueci que esse negócio que teleporta, velho. Será que a gente achou a mesma? Tá, mano, será que é o mesmo do louco? É, mas eu quero Eletron. Eletron não tem como dividir. Nem. Mano, meu. Meu Deus. Morri. Ô, louco. Meu Deus, mano. Ah. Tá com escudo, Elliot. Porque tem um Enderman que sem querer olhar e tá pistola comigo. Só que ele não vai bater em mim, relaxa. Pera, valeu. Volta pra casa. Mano. Ô, olha pra baixo aí. Medo. Nossa, mano. Vai, não buga, Ender. Aí, não bugou. Ah, já passaram, velho. Já passaram na Elite antes de que eu tava. Vai. Meme?